Gravando. Bom dia a todos e todas. Vamos iniciar a sessão da 4ª Câmara Julgadora do dia 28 de agosto de 2024. Então, temos algumas sustentações orais. Vamos iniciar, então, doutora Gabriela, do caso da CBD. Doutora Gabriela, podemos iniciar pelo seu caso, tá? Está aí nos ouvindo. Então, vou anunciar o caso, é o auto de infração 4.150.309 da Companhia Brasileira de Distribuição. O doutor Rubens é o relator. Então, doutor Rubens, com a palavra, por favor, pode fazer o seu relato. Certo. Bom dia, presidente, bom dia a todos. Esse caso se trata de uma acusação de falta de pagamento do imposto. São aqueles casos de pedido de restituição de ICMS pela entrada de mercadoria interestadual naquele regime do 426A. Vários estabelecimentos tinham um regime especial, porque normalmente, sem regime especial, o estabelecimento paga o imposto na entrada da entrada interestadual da mercadoria, né? Por antecipação, e algumas vezes ele dá saída interestadual. E aí ele teria que pedir a restituição. Então, alguns estabelecimentos tinham um regime especial e o liberava de pagar na entrada, que aí fazia a compensação com o que saía interestadual e pagava só a diferença, para evitar de ficar pagando, pedindo a restituição. Isso dependia de ele apresentar um relatório, esse relatório precisava de ser aprovado pela DRT. No caso aqui, desses autos, ele não foi aprovado, então o contribuinte foi notificado a pagar o imposto, né? E ele não pagou, e foi então autuado. Em suma, é isso. Tá, ok, Rubens, obrigada. Então, já está gravada a sustentação oral, doutora Gabriela. Então, com a palavra, por favor. Obrigada. Primeiramente, gostaria de desejar uma excelente manhã a todos. Melhoras para o doutor Adolfo. Prometo ser breve. Aqui, nesse caso, trata-se de dois itens, sendo que um deles é de falta de pagamento de ICMS-ST, por exigência do 426A, e o outro item é de suposto creditamento indevido de ICMS próprio, onde esse valor acaba sendo um pouquinho maior do que o primeiro item. Com relação ao primeiro item, chamo atenção para o fato de que a exigência está sendo baseada no a exigência com, no 426A, que é a exigência de ICMS-ST aqui antecipado, onde a recorrente tem a seu favor coisa julgada no mandado de segurança ajuizado para que tivesse a seu favor de forma individualizada o entendimento que foi firmado no tema 456 no STF, onde ficou decidido que ela não deve ser submetida à exigência de ICMS-ST quando da entrada do Estado de São Paulo, uma vez que esse fato gerador só está previsto em decreto, norma infralegal, e na lei paulista não há essa previsão na entrada do Estado e sim na entrada do estabelecimento. Então, além da coisa julgada, onde trouxemos em memoriais e também na defesa administrativa, além desse mandado de segurança em que ficou decidido a coisa julgada, foi transitada em julgado antes da lavratura desse auto de infração, determinando que a recorrente ela não se submeta ao pagamento de forma antecipada previsto pelo 426A, uma vez que está previsto só em norma infralegal, também há o julgamento do tema 456 no STF, onde ficou decidido, inclusive, que o Estado de São Paulo era amicus curiae, justamente por saber da fragilidade da sua legislação, que não deve ser recolhido o ICMS da forma como previsto no decreto. Além disso, com relação ao item 2, a recorrente demonstrou que esses pedidos de ressarcimento que deram origem a esse crédito e que a recorrente apresenta mês a mês
com dois arquivos, né, base, que é o modelo 1, que seria um resumo do seu estoque naquele período, e o modelo 3, que traz todo o seu estoque, né, todas as suas entradas e suas saídas para demonstrar essa saída interestadual. Eles, apesar de terem alguns problemas de layout, eles não foram, né, por presunção e também por amostragem, que não representam a gama gigante de mercadorias que passa pelo estabelecimento da recorrente. Por presunção e por uma amostragem, ele foi indeferida na integralidade. Então, demonstramos que quando há devida análise desses arquivos, principalmente quando se debruçam na esfera judicial, quando tem uma perícia, quando é verdadeiramente analisado esse crédito, mostramos que esse crédito ele é bom e que não deveria ter sido realizado a gloso. Então, só queria chamar a atenção para esses pontos. Agradeço mais uma vez de poder falar aqui nessa outra Câmara. Então, obrigada, doutora Gabriela. Então, Rubens, para o seu voto, por favor. Por que eu não estou citando a segunda acusação fiscal aqui? Bom, enfim, se eu tiver errado, depois eu tiro o voto e consigo arrumar, tá? Enfim, trata-se de acusação de falta de pagamento de imposto referente aos fatos geradores ocorridos em dezembro de 2017, nos termos do artigo 426-A do RICMS, pelo indeferimento de seu pedido de compensação e por crédito, por crédito indevido a título de ICMS a compensar com a CAT 1799, referente a operações anteriores não comprovadas. Inicialmente, não há motivos para que os autos sejam baixados em diligência para comprovar fatos alegados pelo autuado, pois não há dúvidas que justifiquem essa providência. Trata-se de regime especial concedido ao autuado que lhe autorizava compensar o imposto devido por antecipação, com valor apurado a título de ressarcimento previsto no inciso 4 do 269 do RICMS, com a portaria CAT 1799, recolher o saldo remanescente até o dia 15 do mês subsequente. Não vou citar as normas, mas estão aqui. Em uma situação normal, o contribuinte deveria pagar o ICMS por via especial da entrada interestadual de mercadorias sujeita a ST, e caso promovesse posteriores saídas interestaduais com parte dessas mercadorias, poderia ser ressarcido do imposto anteriormente pago por ST, pois nesse caso a venda ao consumidor final não teria ocorrido em território paulista. E com regime especial, o autuado deixava de recolher o ST no momento da entrada da mercadoria, para que pudesse compensá-lo parcialmente com crédito que teria direito por esse ressarcimento. Mas o regime especial impunha a deveres ao contribuinte, especialmente deveres de controle, que o autuado deixou de cumprir. No caso concreto, o contribuinte solicitou ressarcimento de um valor relativo aos valores dos créditos informados na GST, cujos, tá, tá. O pedido do contribuinte foi indeferido, tá, devido a inconsistências verificadas nas informações constantes dos arquivos digitais que deram amparo aos cálculos dos valores do ICMS-ST serem compensados, de forma que o autuado foi notificado sob pena de lavatura do AIN a retificar a GIA de ICMS-ST, retificar a GIA de informação e apuração de operações próprias, de forma a estornar os créditos e o histórico de análise em deferimento do pedido formulado pelo autuado se encontra juntado às folhas tais, que resultaram na seguinte situação. Vou fazer um breve resumo aqui. Analisadas informações e constatações supra, isso deve ter falando, tá? Concluímos que o controle de estoque das mercadorias enquadradas na sujeição passiva por substituição, elaborado pelo contribuinte, não se presta para apuração do valor do imposto a ser complementado ou ressarcido, uma vez que apresenta severas inconsistências, informações incorretas de saldo inicial, transporte incorreto do saldo remanescente, indicação de valores incorretos do saldo BC inicial, dissonância entre a quantidade e o valor unitário do remanescente no estoque, inconsistência na apuração que impedem a correta apuração do valor a ser ressarcido. Dessa maneira, tendo em vista que os arquivos entregues pelo contribuinte não atendem às disposições da portaria CAT, resta prejudicado o cálculo do valor do imposto a ser complementado, etc, etc. E o contribuinte, então, ele não concordou com esse indeferimento, com as alegações dele apresentadas lá na DRT, e apresentou um pedido de reconsideração, e que foi indeferido pelo delegado regional tributário, e ante a inércia do autuado foi lavrado o auto de infração,
O contribuinte alega que essas supostas irregularidades apontadas pela autoridade fiscal para a parcela dos produtos, objetos pedidos de ressarcimento, jamais poderiam justificar seu indeferimento total. Caberia à autoridade autuante avaliar o impacto de tais inconsistências no valor do crédito pleiteado. A manutenção dos erros em questão, apontados como supostos óbices de análise do direito de crédito, faz com que o lançamento tributário padeça de vício, de incerteza e de liquidez. Não obstante a patente de nulidade do lançamento, o que se admite apenas para se argumentar, deverá ser o lançamento cancelado em razão de as razões apresentadas pela autoridade autuante para o indeferimento do pedido serem manifestamente inadequadas para justificar a negativa integral do crédito. Então, voltando ao meu voto, então, o contribuinte pretende que esse órgão de julgamento reforme a decisão do delegado regional tributário, da DRT13, que indeferiu seu pedido de reconsideração, em face da decisão do núcleo fiscal que indeferiu o pedido de ressarcimento do imposto, em face das inconsistências mencionadas. Então, essa reanálise aqui, ela está fora de questão, na medida em que a competência para deferir ou indeferir os pedidos pertence à Delegacia Regional Tributária, não podendo a decisão proferida pelo agente competente ser reformada pelo órgão de julgamento que julga especificamente o lançamento de ofício, não estando aí incluídas eventuais decisões administrativas transitadas em julgado proferidas por outros órgãos. Ainda assim, a título de informação, cabe expor que o contribuinte foi notificado a retificar a guia de informação e apuração do ICMS, operações próprias, referente ao período objeto em análise, bem como os respectivos livros fiscais digitais, de forma a estornar o imposto indevidamente creditado no campo 57 da GIA, e que, apesar de devidamente notificado, o contribuinte não efetuou a referida retificação. Em relação às inconsistências nas informações prestadas pelo autuado, este afirma que seria possível restringir o impacto das inconsistências no valor do crédito pleiteado, ao invés de indeferir a totalidade do creditamento do período. A esse respeito, o auditor esclarece que as divergências de estoques apontadas são provenientes dos arquivos apresentados pelo próprio contribuinte para os meses de novembro e dezembro, onde o estoque final do mês de novembro deveria ser exatamente igual ao estoque inicial do mês de dezembro, por se tratar de um controle permanente. A portaria CAT 1799 prevê a utilização do controle de estoques periodicamente, tendo em vista que os preços dos produtos adquiridos podem variar a cada operação. E para que a base de cálculo do ressarcimento não seja subavaliada ou superavaliada, institui uma metodologia de cálculo baseada no valor médio das operações. Sem a informação exata dos estoques iniciais e finais, entradas e saídas, não há como calcular os valores que o contribuinte teria direito à restituição. Portanto, a fiscalização concluiu que os controles apresentados pelo autuado são totalmente falhos em 100% das operações referentes a estoques e que não há como apurar o valor a restituir, restando ao fisco indeferir por completo o pedido de ressarcimento, ressaltando que a análise constante do relatório fiscal não se restringe somente à análise amostral. Ressalta ainda o auditor que, se o autuado não se utiliza de controles confiáveis e fidedignos, não há outra solução a esta fiscalização, senão indeferir todo o seu pedido de ressarcimento, pois os erros apresentados contaminaram todo o seu pedido e que não caberia ao fisco a tarefa de recomposição do estoque do autuado de forma a apurar o valor de ressarcimento possível. Informa ainda que o contribuinte teve a oportunidade de apresentar novos arquivos magnéticos para sanar os erros recorrentes verificados em pedidos anteriores e, mesmo assim, foram encontrados erros que ocasionaram o indeferimento do pedido. Portanto, a presente autuação decorre dos reiterados erros cometidos pelo contribuinte, erros estes cuja responsabilidade pelo saneamento cabia ao contribuinte, não ao fisco, como corretamente destaca o auditor. Assim, não resta o que se discutir em relação ao item 1, devendo ser mantida a exigência fiscal. O autuado questiona ainda a eficácia da regra disposta no artigo 426-A do RIGS, sustentando que a antecipação do recolhimento do ICMS não poderia ter como fundamento uma norma infralegal. Tais questionamentos devem ser dirigidos ao Poder Judiciário, que tem a competência para afastar a aplicação da norma vigente, lembrando que ao órgão de julgamento administrativo cabe aplicar as normas ao caso concreto e não julgar a constitucionalidade dessas normas. Com relação à decisão judicial que eximiu a recorrente do recolhimento antecipado do ICMS previsto no artigo 426-A do RIGS, a ação foi ajuizada em 2020. E os fatos geradores desse AIN ocorreram em dezembro de 2017, estando assim fora da abrangência dessa decisão, conforme exposto pela Procuradoria-Geral do Estado em sua manifestação de folhas tais. Não vou ler, tá? O atuado
reitera suas alegações em sentido oposto, mas no caso, o fato relevante não é a data da lavratura do auto de infração, mas a data em que ocorreram as operações autuadas. A súmula 271 do STF é bem clara nesse sentido, que diz que a concessão do mandato de segurança não produz efeitos patrimoniais em relação ao período pretérito. Considerando então que as operações autuadas ocorreram antes do ajuizamento do mandato de segurança, a ação judicial não afeta o presente ainda. A atualização do valor básico, multa, tudo isso é previsto em súmula, multa aplicada prevista em lei, taxa de juros, Selic. E agora eu fico em dúvida se o item 2 está abrangido aqui nessa decisão. Eu acho que está, mas eu não falei nada. Estou na dúvida agora. Como assim, Rubens? Hum? Não, qual é a sua dúvida? Não entendi. E a matéria do item 2 foi incluída nessa decisão. Como tem muito tempo que eu relatei o processo, Decisão. eu fiquei na dúvida aqui. Eu acho que sim, mas eu teria que especificar aqui. Então, eu vou pedir só um minutinho para editar, para especificar que o item 2 também resta mantido, que eu falei só do item 1 aqui no, na disposição. Já vou editar aqui. Doutora Gabriela, pode até confirmar para mim, doutora Gabriela, o mérito do item 2 é esse mesmo, não é isso? É o que a Opa! gente come. O mérito da acusação do item 2, ele se confunde com aquele indeferimento do pedido do item Isso, 1, né? Não, então tá isso. certo. Então tudo bem. É de janeiro de 2018. Tá sim, certo. O Rubens, Oi. a ação judicial que ela entrou tem pedido no, na petição inicial com os pedidos para trás e para frente, ou só aquele ato determinado do AIN? Não, o AIN ele não está incluído na ação judicial. Ela pediu para ser eximida de recolher o imposto na entrada, a partir do momento daquela da ação, né? Então, aqui, Como se o AIN foi lavrado depois, a recorrente fala: olha, não, eu já tinha esse direito, tá certo? Então eu não podia ter lavrado o AIN. Mas aí o que que a PGE fala? Não, o AIN ele se refere a fatos. Apesar de ter sido lavrado após a decisão, ele se refere a fatos anteriores à propositura da ação. Então, essa é a questão. Porque se o pedido tiver natureza declaratória, ele até poderia voltar no tempo, que é o propósito de uma ação declaratória. Você lembra que folha que está a sessão inicial? Minutinho. Doutor Adolfo, não sei se o doutor estava na sessão. Houve o pedido de conversão de diligência para a PGS, ministra, está exatamente sobre os outros Ah, é? autos, Ah, tá bom. e ela falou que realmente não retroage os efeitos. As folhas da Tá bom. manifestação da PGE, né? Tá bom. 5385, que o Rubens Tá citou aqui. bom. Se a PGS falou, não pode ir contra. Tá bom. Bom, então, senhor, o recurso ele teve o seu provimento negado e esse foi o voto. Às vezes a gente relata o processo, demora alguns meses para entrar em pauta e eu Não, esqueço. tá aqui escrito. Pelo menos eu tinha entendido aqui o que está escrito, né? Sim. Eu Você acho colocou. que alguém já deve ter dado Selic aí também, porque eu não dei Selic, mas aí, como tem tempo, eu falo assim: meu Deus, será que
E já deu Selic, não deu, eu não dei Não, aqui, mas eu acho que. esse caso não tem fatos geradores anteriores, é 1 de 11 de Ah, então. 17. Legal. Então Então tá bom. tá Tá certo. corretíssimo o seu voto. Tá bem. Então, os debates estão abertos. Eu acompanho o doutor Rubens. Está bem aqui, né? Esclarecido e fundamentado, na minha opinião. Estamos de acordo também, senhora presidente. Acompanho também, presidente. Eu acompanho. Ok, então vamos encerrar os debates. Para a votação, é verificar quórum. Iniciando a votação. Então, aqui no caso, então, encerrando a votação, foi unânime o caso, então, auto 450.309 da CBD, como relatado e lido o voto, conhecido integralmente e não provido. Então, este é o resultado, doutora Gabriela. Muito obrigada, um bom dia a todos. Ok, fique Bom aí à dia. vontade. Tchau. Para permanecer ou se retirar. Bom dia. Então, agora vamos prosseguir, né? Temos mais uma sustentação oral, que é Daniel Rodas. Não sei se o doutor Luiz Carlos vai fazer sustentação oral, doutor Luiz. Ah, está aí. Sim, bom dia, Bom doutor dia. Luiz. Nos Bom ouve? dia, bom dia a todos. Bom dia. Então, eu pedi a palavra para sustentar. Nós até mandamos, no decorrer da semana, um e-mail, que foi gentilmente respondido pelos relatores, porque nos parece que haveria um motivo aqui para que esse julgamento ficasse suspenso. E aí eu não sei se o relator e a Câmara deliberariam sobre esse tema antes de eventual julgamento do caso. Sim, eu vou aqui passar para. Aí só fica à vontade, se quiser fazer a sustentação agora ou não, mas eu vou aqui anunciar, aí passo a palavra ao relator. Então, é o caso auto de infração 5011800, da Nel Rodas. Doutor Rubens de Oliveira é o relator. Então, doutor Rubens, para o seu aí, relato. Ah, obrigado, presidente. Esse auto é um auto de infração assim complicado, sabe? Ele acusa o contribuinte de haver deixado de crédito indevido, né? Do imposto, porque o material vindo da filial, se fosse fabricado pela filial, estava certo o procedimento contribuinte. Se não fosse fabricado pela filial, teria um outro tratamento tributário. Aí se comprovou que a filial fabrica, né, esses materiais. A acusação, então, seria improcedente. Mas o fiscal ainda mencionou que teria o benefício fiscal irregular na origem, tá? Mas, assim, não faz parte exatamente da acusação fiscal, tá? Ele só mencionou isso. Aí ficou aquela coisa: ah, ainda que a acusação fiscal seja improcedente, tem a questão do benefício fiscal. Que aí, mesmo se tivesse benefício fiscal, não existe nos autos o cálculo de quanto que seria o impacto, porque o crédito foi inteiramente glosado, tá certo? Mas para evitar qualquer coisa desse tipo, falou assim: então, vamos dar uma chance do contribuinte, então, de ele formular o pedido de reconhecimento de créditos, né, junto à DGES, porque, como isso não estava claro na acusação fiscal, é um motivo excusável para ele não ter feito antes. Então, ele apresentou o pedido, o processo voltou aqui com esse pedido, então, eu estou propondo que o processo siga em diligência para que esse pedido dele seja analisado pela DGES, para ver se a gente liquida isso de uma vez por todas, né? Aquele pedido de reconhecimento de créditos, né? Então,
Eu estou propondo simplesmente o conversão. A primeira diligência foi para que ele juntasse o pedido, e essa segunda diligência para que o pedido seja enviado para análise lá pelo órgão competente. Então, estou simplesmente pedindo a conversão do processo em diligência. Ok, doutor Rubens. Então, doutor Luiz Carlos, o senhor está com a palavra, pode realizar a sustentação oral, mas a proposta é essa da conversão em diligência, né? Se o senhor quiser, a gente coloca como adiada e faz a sustentação oral numa outra oportunidade. Mas fica à vontade. Eu preferiria me manifestar após a conclusão do pedido, sim. Essa é a proposta, também não sei se todos concordam, né? Eu inicialmente concordo. Se todos concordarem, então a gente faz assim, coloco como adiada, tá? Acompanho o relator, presidente. Estamos de acordo, senhor presidente, pela conversão em diligência. Sim. Só estou aqui gravando como adiada. Ah, ele não me dá a opção. Tem que botar uma data. Então, ok, a sustentação oral fica adiada. Então, vamos para encerrar os debates para votação com a proposta do relator de converter o julgamento em diligência para a DIGES. DIGES, né, Rubens? DIGES, DIGES. Ninguém sabe, pode ser de qualquer jeito. Eu vejo todos os jeitos. Então, encerrando os debates. Vou escrever na diligência aqui, preciso esclarecer isso aí para a gente. Verificar quórum. Iniciando a votação. Então, encerrando a votação, no caso da Mel Rodas, o auto 5011-800, conforme voto lido pelo relator, conversão em diligência para a DIGES. Então, a próxima oportunidade no retorno para a sustentação oral, doutor Luiz. Tá bom? Obrigada. Obrigado. Bom trabalho a todos. Bom trabalho. Então, agora temos o acompanhamento, no caso da Kimberly Clark, Brasil, o auto 4101-261. O relator é o doutor Rubens. Doutor Rubens, pode fazer aí uma, né, uma Sim, revisão, né, assim, para certo. nos trás, saiu em vista. Para o doutor Flávio, né? E já temos uma vista do doutor Bergamini. Então, o caso já teve a sustentação oral, né? Mas aí os patronos estão presentes, se precisar, né, de algum esclarecimento. Tá Então, está certo, aberto. presidente. Esse é o caso Operação Catarse, né? O autuado deu saída interestadual. Para empresas, esse aqui não sei se era da Bahia ou Espírito Santo, enfim, operação interestadual. Fisicamente a mercadoria seguiu para outro estado. Depois teve toda aquela fraude no retorno, né, engendrada lá pelo senhor Flávio Teixeira da Costa e suas empresas. Acho que todo mundo conhece o modus operandi, não vou repetir aqui. E o fisco, então,
optou por autuar a indústria, né, ao invés de autuar os autores da fraude, né, e acusou o autuado, descaracterizou a operação interestadual, entendeu como operações internas. Então, acusou o autuado de deixar de pagar o ST e o complemento da operação própria, né? Porque os fraudadores sempre faziam estabelecimentos em estados onde a alíquota era de 7%, que era o único imposto recolhido para São Paulo. No retorno, essa mercadoria voltava para São Paulo, tinha aqueles atacadistas fantasmas que seriam responsáveis pelo recolhimento pelo 426A, a mercadoria seguia direto para o atacadista real, que dava saída para o varejista e o São Paulo ficava sem o imposto. Enfim, aí, para que isso acontecesse, para que essa operação, que era comprovadamente interestadual, fisicamente a mercadoria saiu, para que ela fosse desconsiderada, o fisco utilizou do artigo 84A da Lei 6374, que é aquele artigo anti-elisão, que diz que o fisco pode desconsiderar atos ou negócios jurídicos praticados com a finalidade de dissimular a ocorrência do fato geradouro ou dos elementos constitutivos da sua natureza, e falou: não, olha, eu considero a operação interna, então cabe aí ao remetente pagar os impostos, né? E, enfim, o fisco acusa o contribuinte de ter agido com dolo, porque é um pressuposto para a aplicação do 84A, é a intenção, né? Você precisa ter feito algo com a intenção de dissimular o fato gerador, ou, no caso aqui, seria o tratamento tributário, tá certo? E eu entendo que os elementos dos autos não comprovam esse dolo do contribuinte. Entendo que ele não teria nenhum ganho com essa fraude, né? Ah, mas ele deixou de pagar o imposto. Quem deixou de pagar o imposto foi o destinatário, né? O contribuinte, se é imune, se é isento, se é tributado a 7, 18, 25, se tem ST ou não, para ele tanto faz, porque tudo que está destacado na nota fiscal, o adquirente é que vai pagar. O vendedor simplesmente repassa para o fisco aquilo que ele recebeu de quem comprou a mercadoria dele. Então, o autuário não deixou de pagar imposto nenhum, não teve nenhum lucro, nada. Ele teve o lucro da venda da mercadoria, mas ele não teve nenhum ganho com essa fraude, né? Então, não faria o menor sentido que ele estivesse participando de um esquema onde ele não ganha nada, né? Ele só ganha o que? Um auto de infração. E quem realmente sonegou e cometeu tudo, nada, no máximo como solidário aqui, né? Bom, mas tudo bem. Então, eu estou cancelando o auto de infração, entendo que os elementos que o fisco trouxe não são aptos a comprovar dolo, tá certo? Nem conluio, nem a participação dele no, na fraude. Não cabe ao contribuinte, quer dizer, comprovar sua boa-fé, mesmo, mas ele apresenta os elementos nesse sentido. Mas se o fisco diz: olha, você agiu com dolo, você estava envolvido, você teve conluio, então o fisco tem que apresentar os elementos que embasam essa acusação, né? E esses elementos apresentados, a meu ver, são coisas circunstanciais e que, de forma alguma, atribuem ao autuado esse conluio, essa participação no esquema: estamos juntos, agindo aqui em parceria para fraudar o fisco, né? Não vejo isso, então entendo que há uma ilegitimidade passiva aqui, né? O autuado deveria ter sido quem recebeu a mercadoria no estado de São Paulo e deixou de pagar o imposto, né? Não quem vendeu uma operação interestadual regular, né? Não teve nenhuma irregularidade nessa saída interestadual. E, de novo, para desconstituir isso, nos termos do artigo 84A, é preciso que se comprove o dolo, a intenção, né? Não é uma coisa assim: ah, ele não comprovou a boa-fé. Tá, não comprovar a boa-fé é uma coisa,
comprovar dolo com luio é outra coisa, né? Então, é nesse sentido que eu cancelei, então, a autuação, entendendo que não deveria ter sido dirigida ao autuado, mas sim a quem praticou a fraude. Esse é o meu voto, em suma. Ok, obrigada, Rubens, pela sua, né, nos trazer os elementos do voto, né, que já foi há algum tempo. Tivemos, o processo tinha saído em vista ao doutor Adolfo, então, Adolfo, está aberto, né, para o seu registro aqui. Aguardando o voto de vistas, que está, né, já aqui, mas no registro para ser confirmado ou não. E aí depois temos o voto de vistas do doutor Flávio. E, senhora presidente, eu vou pedir para colocar de novo a minha manifestação, porque em função dos votos de vista, o sistema perde, né? Sim, é. Então, primeiro é o registro do voto de vista do Adolfo. Eu estou correndo aqui, só um segundinho, já estou registrando. Rubens, eu vou te acompanhar no cancelamento, conforme o voto que eu tinha colocado. Agora eu estou com uma dúvida. São dois recursos, né? Da Kimberly e da Login. Ah, no meu caso, eu não conheci do recurso da login por achar que perdeu o objeto. Acho que no seu caso você optou por conhecer e dar provimento também, porque se o principal está caindo, o outro cai junto. Eu acho que chega no mesmo resultado e a sua solução também é certa. Não. Bom, eu posso ler ou o Flávio registra primeiro? Acho melhor o seu, não sei, Tá. para, né? Porque é o que está aqui na sequência e depois. Tá. Eu vou fazer a leitura então. Eu tive bastante dificuldade para solucionar a minha interpretação sobre esse caso, até que foi feito o voto, vista, quando o Rubens apresentou, depois saiu vista de novo, né? Que foram colocadas algumas questões. Em suma, eu vou ler o voto, mas em suma eu tô acompanhando Rubens, porque o que mais me chamou a atenção quando o Pedro fez apresentou os dizeres dele, e depois isso veio dando o voto do Flávio, que ele vai ler daqui a pouco, é a questão dos pagamentos, né? Então, mas a sessão, eu vi de novo, revi, isso tem lá, tá baseado em contrato, tem tudo. Então, como Rose, acho que não foi suficiente para mostrar o dolo da Kimberly. Então, eu vou fazer a leitura. Pedi vista para analisar detidamente as razões que levantaram o relator a cancelar o AIN, consequentemente, a não conhecer do ordinário dos responsáveis solidários, que apresentaram argumentos preliminares e subsidiários não enfrentando o mérito da acusação. O lançamento em discussão se baseou na Operação Catarse, que investiga os esquemas de evasão fiscal em relação principalmente a mercadorias sujeitas à substância tributária no Estado de São Paulo. As acusações de falta de pagamento do SMSCT e do SMS próprio advêm da alegação de que as vendas interestaduais ocorridas entre a
entre a recorrente e a empresa FM Aspar possui um cunho simulatório, visto que apesar de o destino das mercadorias ser o estado do Tocantins, eles teriam retornado para atribuição, para distribuição dentro do estado de São Paulo. A fim de obstar o pagamento do CMST, ou melhor, teriam retornado para São Paulo a fim de obstar o pagamento do CMST. Nessa medida, as operações em questão deveriam ser descaracterizadas, conforme o artigo 116, parágrafo 1 do CTN, combinado com o 264 do RICMS. Tais normas dispõem que a autoridade fiscal pode desconsiderar atos e negócios ilícitos praticados com a finalidade de segurar o faturador, etc. Bom, feitas essas breves explanações, eu comento a questão da Operação Cartaz. E aí, aqui ele fala de boa-fé e eu falo do que ela traz nos autos. Então, a autuada constou para linha de folhas tais e quais, no qual identifica de forma individualizada, ou seja, por documento fiscal, as folhas onde podem ser consultados o comprovante de pagamento das mercadorias, que na maioria das situações se deu através de cessão de crédito pelo Banco Industrial, o CTE, quando com a indicação da nota fiscal da mercadoria, além da placa do veículo, data e hora de saída, a indicação do canhoto dos documentos fiscais emitidos. Com exemplo, a nota fiscal 397.595, cujo conjunto está nas folhas tais e quais, observa a comprovação do transporte realizado com o cópia do DACT, onde há indicação do número do documento fiscal da mercadoria, placa e endereço das autuadas, da autuada e destinatário, localizado no Tocantins. Além do CTE, há a juntada do canhoto do DANF, assinado, e a cópia do anexo do contrato de cessão de crédito. Em outra análise para amostragem, cujo nota fiscal 416.336, cujo conjunto comparatório está solicitado de quais, vejo que logo após a cópia do DANF, há a comprovação do transporte realizado, com cópia do conhecimento de transporte, no qual há indicação do número da nota fiscal das mercadorias, além dos endereços dos envolvidos. Tem assinatura, tem tudo. Existem centenas de jogos de comprovação, que é nota fiscal, CTE e comprovante de pagamento, que estão juntados em mais de 2.000 folhas. A autuada constou diversos contratos de cessão de crédito firmados com instituições financeiras, que estão anexados em docs juntados. O CNPJ da FMASPAR foi baixado em 1º de novembro de 2016 e a inscrição estadual suspensa em 16 de 10 de 2015. As operações ocorreram entre 12 e 13, né, 12 e 13. A recorrente verificou a regularidade fiscal do cliente através dos documentos cartão CNPJ, consulta ao Sintegra, etc. Então, se a gente tem esses documentos e a gente tem, portanto, comprovação que teve a consulta da regularidade formal da empresa, teve saída comprovada pelo DACT, teve pagamento, teve tudo, eu entendo que tem aqui a demonstração da boa-fé. E tem a questão de operações com factoring, que isso de modo algum, ou feito por bancos, que de modo algum inviabiliza negócios comerciais, isso é feito todos os dias, todo momento, e tem previsão legal. Então, eu, olhando o que está aqui colocado, não vi nenhum tipo de dolo, simulação, que seja capaz de ensejar a aplicação da norma antilesível lá do 116, parágrafo do CTE. Só um ponto que me chamou a atenção aqui quando eu li o voto do Flávio. Flávio, você permissão já adiantando a sua leitura. Consta lá que, mesmo que houvesse comprovação efetiva, e aí, ser efetiva, Flávio pode dizer, ainda assim seria mantida a acusação fiscal. Aí é um problema, porque assim, se a premissa da CFAS é manter a condição fiscal, mesmo que se comprove que a operação existiu, no meu entendimento, isso está comprovado. Mas mesmo que seja comprovado por outros meios e que pudesse demonstrar ao intérprete que a operação existiu de fato, e se mesmo assim a acusação fiscal fosse mantida, então a gente está diante de um
de uma inquisição, né? Operação mercantil não pode ser praticada conforme a vontade das partes, isso implicaria um flagrante, inviolável ofensa ao princípio da livre iniciativa, né? Onde o contribuinte, a empresa tem liberdade para elaborar seus negócios, e o fisco não pode dizer como que pode ou pode ser feito negócio mercantil. Então, esse é o meu voto, eu acompanho o Rubens e encerro aqui minha manifestação para passar a palavra para o presidente. Ok, obrigada, Adolfo. Então, agora o seu voto, Flávio. Estou vendo que já registrou, né? Aí o Ah, já. Pedro pode também pedir, né? Não sei se o Pedro já consegue. Ah, não, depois o relator. E o Pedro pede também a manifestação aqui. Então, esse ponto é só aproveitar que está quente aí. Esse ponto que o Adolfo falou, é mesmo se, o que eu talvez não tenha ficado claro, mas a gente vai ler. Mesmo que a operação tenha existido, conforme mais ou menos a empresa tenha feito, mas tendo a empresa participado da fraude e de forma consciente para que fosse sonegado o tributo, tá? Então é mesmo ela tendo existido de forma fraudulenta, aí a gente vai desconsiderar. É isso que eu coloquei no voto, tá? Mas a gente vai ler. Aí qualquer coisa, se tiver algum aparo que não ficou claro, a gente corrige. Não tem problema. Vamos lá. Inicialmente, parabenizo o muito bem elaborado voto do doutor relator, doutor Rubens, que afastou a acusação, firme no entendimento de ausência de comprovação de participação da autuada na fraude, qual seja a simulação das operações interestaduais. Foi apresentado o voto vista pelo sempre diligente doutor Bergamini, que anuiu com as conclusões do doutor relator, de que não haveria indícios de que as operações foram simuladas. Observo também o percussiente parecer da DRF, elaborado pelo Dr. Pedro, e os ciclos debates no retorno de vista e a ausência na sessão em que o processo foi apresentado foram determinantes para o meu pedido de vista. Bom, a fraude está suficientemente descrita no voto do outro relator, no qual me socorro para não repetir sua descrição. Segundo o nobre representante fiscal, a fraude foi elaborada para afastar do fisco a possibilidade de comprovação da participação na fraude da autuada, empresa do Grupo A, mas ainda restam elementos que demonstram a participação da autuada na fraude, que não consegue comprovar as tratativas comerciais com as empresas de outras UF, do Grupo B, pois intimado não apresentou documentos que comprovem inequivocamente a regularidade das operações, como tratativas comerciais, transportes, recebimento, pagamento, etc., em todos os seus procedimentos de vendas para a B. A autuada afirma que não está caracterizado o envolvimento da empresa A, a qual pertence a fraude. A autuada pretende que se aplique ao caso o entendimento adotado na súmula 509 para os casos de crédito indevido decorrente de aquisição de um remetente declarado inexistente. Nos casos de crédito indevido, alguns aspectos são considerados por esse tribunal para verificação da efetividade das operações, com pagamento, tratativa comercial e transporte. A adesão recorrida se manifestou sobre a participação da autuada na fraude do Grupo A. E analisou alguns aspectos relativos à boa-fé. Eu transcrevi alguns trechos da decisão recorrida, né? Que falou da participação na fraude. Eu vou ler só alguns destaques da decisão recorrida. Bom. Havendo provas de que os reais negócios jurídicos foram havidos foram vendas efetivadas da empresa paulista do Grupo D, pertencente ao senhor Flávio, como é o caso da Login, indicada como solidária nos orçamentos em apreço. Não obstante, o contribuinte autuado alegue total desconhecimento da fraude, quanto à fraude estruturada, constatada, e atribua a sua efetiva operação apenas às empresas B, C e D, aduzindo pela regularidade das suas operações com a F mais Par, do Espírito Santo, bem se vislumbra dos autos a existência de pagamentos concernentes às supostas vendas interestaduais efetivadas diretamente pela empresa Paulista Login, que figurava no fluxo de documentos fiscais A, B, C e D como destino último das mercadorias da Kimberly Clark,
folhas tais. Ademais, bem se verifica que este fato não era desconhecido pelo autuado, havendo nos autos boletos concernentes às postas vendas do autuado para F mais Par, quitados pela login, que já traziam em seu bojo referências ao endereço eletrônico que remete a esta última, qual seja, nivia.logdist.com.br, nas folhas tais. Nesse passo, a existência de recebimentos provenientes de terceiros comprovadamente partícipes da fraude e estranhos às supostas operações depõem contra a citada boa-fé. Bom, acho que do trecho, acho que essa é a parte mais importante. Tal como o relator, entendo, agora retornando ao meu voto, né? Entendo que o vendedor sacador do boleto não consegue determinar quem irá, de fato, pagar o boleto por ele emitido. Espera-se que seja o comprador sacado. Porém, se terceiro fizer em lugar do adquirente, não indica a ciência do vendedor ou eventual conluio. Há, portanto, que se verificar os demais elementos de prova constantes no processo. As informações constantes nos boletos emitidos pela autuada, como já citados na decisão recorrida, dão conta de que ela, autuada, informou no boleto o e-mail nivia@logdist.com.br. Tá? Não é demais relembrar que a destinatária capixaba dos documentos, grupo B, seria F mais Par. A empresa paulista do grupo D, Login Logística, não participa da venda realizada pela autuada. É totalmente despropositado constar suas informações no boleto dessas vendas, o que leva a sérias indagações se a autuada sabia de antemão a quem estava de fato vendendo. Tá? Então, na verdade, acho que esse é o principal ponto do meu entendimento, de que a autuada ela participa da fraude porque ela sabe que ela está realizando uma operação interna, mas simulando como se fosse externa, até para aperfeiçoar a fraude, ela remete para outro estado e traz de volta, mas ela não recolhe os tributos para outro estado e também não recolhe para São Paulo, mas tanto é que ela negocia com a empresa paulista e remete para a empresa capixaba. A Login Logística, instada a comprovar suas aquisições, apresentou quitação com crédito dos valores em favor da Kimberly Clark. Como explanado acima, a autuada não... caso a autuada não soubesse de antemão no momento da venda que os pagamentos seriam realizados pela Login, os pagamentos em nada implicariam, mas ela sabia, tanto que constou o e-mail do real destinatário paulista nos boletos e não o do e-mail do adquirente capixaba, né? Como acima destacado, a autuada não tem ingerência sobre quem paga os boletos, mas tem completo domínio sobre com quem negocia. O fisco notificou a autuada apresentar as tratativas comerciais e pediu informações sobre o comprador. Em resposta, a autuada informa que não conseguiu localizar os e-mails com as transações. As vendas para F mais Par representam mais de 1% das operações da autuada. Tá? O que me parece faz a F mais Par um cliente relevante. A autuada não esclarece qual a carteira de clientes e quantos deles são responsáveis por mais de 1% de suas vendas. A autuada, todos sabem, é a empresa multinacional de grande porte, né? Representar 1% das vendas me parece algo relevante. Neste processo, há indícios de que a autuada sabia que não estava negociando com os destinatários dos documentos fiscais que emitia. Notificada especificamente para apresentar três tratativas comerciais que poderiam militar em seu favor, a autuada se omite e traz sob a singela assertiva de que nada localizou em razão da alteração de sua equipe de vendas. A autuada não traz e-mail das tratativas, não traz o cadastro da empresa adquirente, quem eram os contratos, os responsáveis. Mas temos a certeza de que as vendas da autuada com a F mais Par, a autuada lhe concedia crédito. Tá? Os valores das vendas são expressivos, só imposto, esse aí cuida mais de 6 milhões de reais. Então, a autuada diz que não tem nada, mas ela tem algumas sessões de crédito para a autuada aí no processo, né? Como já leu o doutor com vista. Nesse passo, eu entendo que milita contra a autuada a não apresentação das tratativas comerciais. Ela é acusada de fraude em vendas interestaduais. Há indício de que sabia estar negociando com a empresa paulista diversa da destinatária e nada atrás sobre as informações que possuía nas tratativas com um cliente que representa mais de 1% de suas operações.
Assim, diversamente do relator, entendem haver elementos que arrastam a autuada para a fraude e passa a analisar as demais razões recursais. Então, acho que eu vou ler até aqui, eu acho que a gente pode prosseguir nessa parte, porque se a presidente for acompanhar o juiz com relator, acho que não tem por que eu ler o resto, que a gente vai só gastar o nosso tempo aqui. Agora, se ela entender que tem participação na fraude, aí eu poderia passar a ler o resto. Não sei se todos concordarem. Eu acho que pode ler, não tem problema, né? O tempo, né? Mas eu estou tendendo a acompanhar o relator, sim. Mas ainda tem a manifestação da representação, né? Doutor Gabriel, que levantou a mão. Sim, senhora presidente, eu não sei se o momento oportuno seria agora ou daqui a pouco, mas eu gostaria de prestar alguns esclarecimentos de fato e até folhear alguns documentos para vocês, para a gente reduzir aqui o risco de que se incorra em um erro de fato. Não, acho melhor não agora, né, terminar o voto de vista, a representação fiscal, aí irmos seguindo essa ordem. Aí depois a gente abre, se for necessário. Pode ser? Né? Vamos prosseguir aqui. Tá bom, então eu vou prosseguir aqui. Pode Deixa... prosseguir, né? Acho que. Tá bom. Assim, diversamente do relator, entendo que há haver elementos que arrastam a autuada para a fraude e passa a analisar as demais ações recursais. A fiscalização comprova que as operações realizadas pelas empresas C, em associação com Flávio da Costa Teixeira, eram realizadas apenas com o intuito de fraudar o pagamento do imposto do Estado de São Paulo. As empresas do grupo B, C e D não conseguem explicar, considerar as negociações, por realizarem pagamentos para terceiros, empresas do grupo A. Não há qualquer lógica comercial ou econômica nas operações. A única vantagem que existe para as empresas é sonegar o pagamento do imposto aos cofres paulistas. Ainda que as mercadorias tenham saído efetivamente do território paulista, isso ocorreu com o intuito de aperfeiçoar a fraude. No intuito de lesar São Paulo e não recolher os impostos. Aplicando-se, então para mim não é um caso de elisão, mas um caso de evasão aqui, né? Ao caso de todas, aplicando-se ao caso, a tese da boa-fé, expressa na súmula 509 do STJ, verifico que a falta das tratativas comerciais é razão suficiente para afastar a boa-fé. Agrava-se o quadro, tratar-se da autuada fornecer produtos, é difícil exigir que o vendedor tenha o controle de quem vai efetuar os pagamentos. Não há, assim, há indício de que não realizou tratativas com o destinatário e a autuada instada a fornecer as tratativas comerciais alega que não as possui. Ainda que os boletos bancários nos quais a autuada cobra pelas vendas seja de um período diverso das operações deste aí, são com o mesmo cliente, destinatário. E dão fortes indícios de que a autuada negociava com empresas diversas da adquirente, anuindo e participando da fraude. Então, mesmo os boletos sendo de outro período, né, ele demonstra a fraude aí, tá? Que as tratativas não se deram. Tá? A origem dos recursos para o pagamento das operações é apontada pelo fisco como sendo terceiros no relatório circunstanciado. A jurisprudência desse tribunal analisar as provas é enfática ao exigir as tratativas comerciais que são essenciais ao desvio de causas para a aplicação da tese da boa-fé. Aí transcrevo alguns exemplos. Não há, no caso, comprovante de pagamento ou tratativas comerciais aptas a comprovar a boa-fé da autuada. Passo às demais alegações das partes. Não há cerceamento de defesa por falta de investigação da boa-fé da autuada. Como acima explanado, a autuada foi notificada a apresentar elementos que comprovassem a boa-fé no curso da ação fiscal e até a interposição não havia apresentado as tratativas comerciais, que entendo serem fundamentais para que seja demonstrado a conduta proba da autuada. A autuada, empresa multinacional de grande porte, respondeu à notificação alegando não possuir as tratativas comerciais de operações realizadas com cliente que representa mais de 1% de suas vendas. Nem se diga que o valor de vendas é inexpressivo, a autuada não informa qual a base de clientes e quantos deles representam tal volume de vendas.
A autuada alega que existe base probatória para afastar a ocorrência das operações interestaduais. Da leitura do relatório circunstanciado, transcrevo o trecho que descreve suficientemente a fraude. Eu vou pular a leitura, né, e continuar no voto. A operação realizada pelas empresas mostrou-se claramente fraudulenta. Existe com o único fim de desviar valores relativos à tributação paulista. Com esses atos ilícitos, estes atos ilícitos foram praticados pelas empresas do grupo B, C e D e a recorrente pertencente ao grupo do grupo A, como assim esclarecido, ela não comprova que estava de boa fé e foi surpreendida no meio de uma fraude perpetrada por terceiros. A autuada não apresenta documentos simples, como as tratativas comerciais, emitia boletos constando de e-mail de terceiros, empresas do grupo D, sendo que vendia para as empresas do grupo A. Alega a autuada e os solidários nulidade por ausência de regulamentação do artigo 116 do CTN. A desconsideração das operações simuladas foi feita com fundamento no 116 do CTN e 84A da 6374. Foi realizado extenso trabalho fiscal, com fartas razões e provas juntadas a este AIN para chegar à conclusão das simulações da operação. 84A, constante no relatório circunstanciado, é norma válida, vigente e eficaz, e não pode ser afastado no julgamento desse tribunal. Já foram proferidas outras decisões por este tribunal, analisando se a operação Cartaze, que é essa que a gente está analisando, tendo confirmado a possibilidade de afastamento das operações fraudulentas. Aí eu transcrevo o trecho de um julgado de um AIN pela segunda Câmara Julgadora. A desconsideração das operações interestaduais fraudulentas é feita com base em lei válida, não podendo esse tribunal afastá-la. Como a desconsideração das operações fraudulentas, o fisco considerou as operações autuadas como internas, mantendo a validade do artigo 264, parágrafo 4º do regulamento. Novamente, buscando amparo no artigo 28 da Lei 3457. Não é possível alteração da capitulação da infração, não houve emissão de documentos fiscais. Segundo descreve o fisco em seu relatório circunstanciado, a autuada participou da fraude, anuindo com ela ao não tomar as cautelas esperadas para o um negócio jurídico, correta capitulação. Não há que se falar em aplicação da regra de homologação do imposto previsto no 150 do CTN, as operações são parte de fraude estruturada. A questão da boa-fé foi tratada acima na divergência do voto do relator. Em razão da simulação das operações apresentadas, foram desconsideradas as operações interestaduais. O conjunto probatório não favorece a autuada, a circulação física ocorreu sem lógica econômica e com valores simulados, apenas para afastar a tributação paulista. Não se trata de simples desconsideração da circulação física, mas sim de fraude fiscal para frustrar a arrecadação. Caso a autuada houvesse comprovado sua boa-fé, poderia o fisco ter elaborado trabalho exigindo o imposto apenas das empresas envolvidas nos grupos B, C e D. Porém, a autuada não consegue demonstrar que agiu de boa fé e que não está envolvida nas irregularidades. As penalidades aplicadas correspondem às infrações cometidas. Como acima já destacado, os percentuais das multas estão previstos em lei, correspondente a 100% do valor do imposto, o que, entendo, não é elevado dada a fraude realizada. Só isso aí, só a impossibilidade de se afastar lei no julgamento desse tribunal. Outros casos com outros conjuntos probatórios não podem ser comparados ao presente. Exemplifico com a sessão na qual pedi vista desse processo. Nela, acompanhei voto com cancelamento das acusações da mesma operação Cartaz, em razão da diferença das provas lá constantes. A revisão da súmula 10 com dos juros a serem aplicados conforme sua nova redação. Então, dou parcial provimento para aplicar os juros conforme súmula 10. Conheço, dou parcial provimento e com juros conforme a segunda 10. É esse o voto. Ok, obrigada, Flávio. Então, a manifestação da representação fiscal já está aqui solicitada e concedida. Eu vou colocar então aqui, senhora presidente, um momentinho só.
Pronto, está registrado. Eu posso ler os principais pontos aqui, senhora presidente? Sim. Eu Fica à vontade. não vou me alongar muito. Eu vou começar aqui quando ele fala aqui da veracidade das operações. Então, no que se refere à demonstração da veracidade das operações, analisando as provas nos autos, note-se que não constam quaisquer elementos referentes à concretização do negócio jurídico entre a autuada e a F mais par, como aquelas atinentes às tratativas negociais, por exemplo, orçamentos, pedidos de compra e vendas ou contratos. Em resposta à notificação fiscal de folhas tais, a autuada se limitou a afirmar que quem realizava os pedidos para a empresa F mais par era a senhora Cibele Leandrino, e que não foi possível localizar e-mails com as referidas transações, pois a equipe de vendas sofreu muitas alterações desde o referido período e, consequentemente, o histórico ficou limitado. Então, esta resposta já nos causa grande estranheza, tendo em vista que e-mails corporativos não são propriedade de funcionários, e sim da empresa. Não há justificativa para não apresentá-los. É de se estranhar também que uma empresa do porte da autuada tenha feito inúmeras transações, realizando vendas em valores expressivos, notas fiscais com valores superiores a 250 mil reais, folhas tais, sem que tenha havido qualquer documento formal, como contrato, requisição de compra, e-mail ou qualquer outro meio que registrasse os pedidos. Analisando ainda os autos, encontramos apenas um documento relativo ao contato comercial entre a autuada e destinatários das mercadorias, folhas tais. E analisando esse documento, verifica-se que nele consta o e-mail de pessoa de nome Cibele, que imaginamos ser a mesma pessoa mencionada pela autuada em sua resposta à notificação. Tal endereço de e-mail, no entanto, não é da F mais par, mas sim da Login, empresa D, que ora figura como responsável solidária neste auto, conforme explicação detalhada em nossas contrarrazões, as folhas tais. Analisando ainda os DAMPs emitidos pela autuada, folhas tais, verificamos que em todos eles consta a informação de que o transporte seria de responsabilidade da emitente, isto é, da autuada. Portanto, a mesma tinha pleno conhecimento do destino das mercadorias. Ainda analisando os DAMPs de folhas tais, é possível constatar que em todos eles também consta um carimbo da Login, comprovando o recebimento das mercadorias, a exemplo do ocorre no DAMP número tal. E mais, observe-se que a data do recebimento da mercadoria no carimbo da Login é a mesma da emissão da nota fiscal. Ora, ilustríssimos juízes, parece-nos bastante improvável que uma mercadoria remetida de Mogi das Cruzes a Cariacica, no Espírito Santo, chegue no mesmo dia. Nota-se assim que os DAMPs emitidos pelo autuado para supostamente acompanhar as operações realizadas entre ela e a F mais par prestaram-se, na verdade, a acompanhar as mercadorias até a Login, eis que em todos eles consta um carimbo de conferência desta última empresa. Quanto à existência de provas de pagamento, notamos que foram juntados aos autos diversas cópias de contratos de cessão de crédito firmados com a autuada em instituições financeiras distintas, folhas tais, bem como diversos comprovantes de pagamento a títulos bancários, folhas tais, sendo que todos os comprovantes juntados dão conta que os pagamentos foram realizados diretamente pela Login, empresa D, que ora consta como responsável solidária nesses autos, a exemplo de documentos e folhas tais. E não apenas os comprovantes de pagamento que demonstram que os pagamentos eram realizados pela Login. Há nos autos diversos boletos bancários emitidos pela autuada, consignando a própria Login como pagador, boletos bancários de folhas tais. E esta é uma prova muito forte, senhor presidente, por causa do seguinte: é muito mais do que não saber quem paga o boleto bancário, é ela ter emitido um boleto bancário, ao invés de emitir no nome da F mais par, emitiu no nome da Login. Ou seja, ela mesma está comprovando que ela recebia o pagamento de Login e ela sabia, porque ela emitiu o documento no nome da Login. Então, a recorrente não demonstra que tivesse transacionado de fato com a empresa F mais par. Pelo contrário, os elementos práticos evidenciam tratativas comerciais e recebimentos e valores de empresas do grupo D, conforme as provas relativas ao contato comercial. Os carimbos dos DAMPs que atestam entregas feitas para Login e comprovantes de pagamento em nome da Login, revelando que a autuada tinha conhecimento que era esta empresa quem efetuava os pagamentos. Então, só a título de exemplo, os elementos que comprovam que a autuada efetivamente tinha pleno conhecimento da fraude. O contato comercial era feito diretamente com a Login. As datas de emissão da nota fiscal e do recebimento no destinatário indicam que as mercadorias não foram para o Espírito Santo. Os carimbos dos DAMPs atestam que a entrega das mercadorias era feita na Login. A autuada era responsável pelo transporte, então não pode dizer que não sabia para onde as mercadorias efetivamente foram.
autuada não só recebeu vários pagamentos feitos pelo alguém, como os boletos bancários para pagamento eram emitidos no próprio nome da login, e a autuada não apresentou absolutamente nenhuma prova a respeito das tratativas comerciais com a F+PAR. Então, pelas razões aqui expostas e por aquelas já apresentadas no parecer da representação fiscal e contra razões tal de folhas tais, a conclusão que remanesce é pela manutenção da exigência tributária. Dessa forma, reiteramos pelo não provimento do recurso ordinário, apenas limitando-se à taxa de juros da Selic, de acordo com o novo teor da súmula 10 desse tribunal, senhor presidente. Esse é o nosso parecer. Obrigado. Ficamos à disposição aí para quaisquer dúvidas que precisem ser esclarecidas. Sim, ok. Alguém mais quer se manifestar? Eu até estou satisfeita, eu entendo que nem seria o caso de algum esclarecimento do patrono, mas se quiser se manifestar em algo mais, então fica aberta a palavra, tá? Mas eu acho que não é necessário. Doutor Ah. Adolfo, quer se manifestar? Não, eu vou manter o voto. Só dois pontos que eu queria falar. Em relação à questão do 1% que o Flávio colocou, eu fiz aqui uma busca de orelhada aqui no Google. Tem uma revista que a Kimberly Clark divulgou em relação a dados de 2012, que fala que mais de 90% das operações são de 310 clientes cadastrados, eram com cento e poucos clientes. Então, tem uma concentração muito grande de operações para clientes. Deve ser supermercado, distribuidores, etc. Então, 1% não é um valor muito representativo, porque tem uma concentração grande, né? Então, acho que deve ter uma grande concentração de, no, sei lá, 80%, 90% para grandes clientes, que são quem compra as papeleiras, né? E o restante pulverizado. Mas assim, é um achismo, né? Eu vi o Flávio ler essa passagem, dar uma pesquisada aqui, não posso dizer se é verdade ou não, estou só colocando aqui o ponto que eu vi. E no mais, com relação às questões que o Pedro colocou do e-mail, o vendedor, quando sai, eu imagino que o vendedor, quando sai, a empresa deve pagar o servidor, né? Porque você imagina se todo e-mail de funcionário que sai fica ativo com lista de informações de e-mails enviados, recebidos, etc. Agora isso explode, né? Então, eu imagino, nunca trabalhei lá e nunca divulguei para Kimberly Clark, mas é uma impressão que eu tenho. Talvez a falta do e-mail seja porque dele é tua conta, né? Quando o funcionário sai. Também é um achismo meu, que eu estou colocando aqui para debate. E acho que é isso que eu notei, foi isso aqui. Mais nada demais, mas no resto eu mantenho meu voto. Flávio, quer falar mais alguma coisa do seu? Então, é que eu então, 99% é para 300 clientes, é isso, né? Não, constou aqui na revista. Deixa eu ver se eu acho que não. Que dos 300, em 2012, dos 300 e poucos clientes cadastrados, parcela significativa. Deixa eu ver se eu acho aqui de novo. São para cento, são para, sei lá, 200 clientes, coisa assim. Deixa eu ver aqui. Quatro vendas, cinco vendas, que vende prática. O cliente, será que foi isso? Bom, Cliente. eu assim, vou me colocar minha posição, eu vou acompanhar o relator, tá? Em que pese aí a manifestação da representação fiscal, do Flávio, essa questão, né, da análise das provas, mas eu acompanho o relator no sentido dessa comprovação do dolo, né, e que seria, quer dizer, sopesando, né, e valorando essas provas que foram apresentadas. Eu entendo no mesmo sentido do relator, né, de que não é suficiente para essa comprovação de dolo, né? Até tem aqui um trecho do relator, quando fala da boa-fé, que a ausência de comprovação da boa-fé, né, que o doutor Rubens aí cita no voto, que a representação fiscal até afirma que não seria o caso de aplicar boa-fé, mas se pauta também nessa boa-fé, né? Então, eu acho que não seria suficiente
pela posição, né, até do autuado, né, a posição que eu digo em todos os grupos aí, né? Então, eu acompanho o relator nesse sentido e, portanto, pelo provimento, né? Cancelando o auto e também não conhece do recurso ordinário dos solidários. Então, não sei se alguém mais quer se manifestar. Eu não. Podemos, então, encerrar os debates. Então, podemos verificar o quórum. É, nesse caso, não vai ter verificação de quórum. Ah, é, não tem, é verdade. É. Só falta a senhora. É verdade. Então, é só iniciar a votação. Eu também já estou com o quórum verificado automático, então é só iniciar a votação mesmo. Bom, na verdade, só eu que voto, né? Todos já votaram. Então, acompanhando o relator. Então, na verdade, o doutor Adolfo também acompanhou, né? Então, são três votos pelo conhecimento e provimento, né? E não conhecidos solidários. O Adolfo colocou como provido, né? Mas eu acompanho o relator, então, dos solidários são não conhecidos. Então, este é o resultado. Encerrando a votação. Ah, senhora presidente, eu só vou fazer um comentário, não está relacionado ao voto, tá encerrado. É que, assim, com os anos todos que a gente trabalha aqui no julgamento, a gente analisa muita coisa, tá? Mais de uma década analisando isso. E tem algumas convicções que a gente vai formando. Uma delas é que a gente tem que ser muito duro com quem deixa de pagar imposto. Isso aí não tem conversa. Ele não só deixa de pagar imposto, mas ele quebra a concorrência, né? Quando ele faz isso. E, no outro lado da balança, a gente precisa preservar a indústria paulista. A gente preservar os contribuintes, assim, de situações que não são justas, ao meu ver, né? Teve todo um mecanismo de fraude, que a gente sabe que aconteceu, mas o fisco foi em quem, segundo ele, deu a entender, quem teria dinheiro para pagar o prejuízo, né? E como se tudo bem tirar esse dinheiro da indústria, mas não, né? Não, não, não é isso. Quem está trabalhando dentro da legalidade já luta bastante, já tem uma carga tributária considerada a maior do planeta. Então, assim, há que se preservar isso, né? Há que preservar um ambiente de negócio aqui no estado de São Paulo. Porque se você cria um ambiente de terrorismo em cima das empresas, dos contribuintes, eu não sei se eles preferem talvez ir para um outro estado, ou talvez aquela ideia de expandir os negócios, talvez seja melhor fabricar na China, né, do que aqui, porque aqui, mesmo fazendo tudo certo, ninguém sabe, de repente vem um alto aí de 200 milhões na cabeça. Então, isso me faz ver, assim, as coisas com um certo cuidado maior. Nesse caso, a fraude aconteceu toda depois, né? Por que não se autuou a login, né? Essa é a questão. Então, há que se preservar quem está trabalhando dentro da lei, está produzindo, está gerando emprego, gerando riqueza, sustenta tudo, sustenta a gente aqui. A gente está no mesmo barco, mas quem está remando são eles. Então, a gente tem que ter esse cuidado de preservar a saúde, né, da economia do Estado de São Paulo, nesse sentido. É só isso, presidente. Ok, obrigada, Rubens. É só para dizer aqui que eu estava registrando aqui o voto vencedor, né, para ver se está tudo certo, né? Então, ficou o recurso ordinário, foi o do Rubens, o vencedor, né? Então, porque o sistema pediu esse registro. É conhecido integralmente o da Kimberly, com julgamento provido, e o recurso ordinário login não conhecido.
Então, esse é o resultado, e agora, então, acho que dá para encerrar o julgamento, né? É isso. Alguma colocação mais? Vamos encerrar aqui o julgamento. Só colocar, senhor presidente, aí, com todo o respeito, discordando do doutor Rubens, não é nada de terrorismo da fiscalização, não, muito pelo contrário. Essa operação é uma operação grande que envolveu grande parte da fiscalização, foi até os estados, tem destinatário no Tocantins, tem destinatário no Espírito Santo. Boa parte da fiscalização se envolveu nisso, tem um trabalho muito grande por trás. A fiscalização entende, como eu coloquei, como o doutor Flávio colocou, existem provas suficientes para demonstrar o envolvimento da autuada, então não há nada de terrorismo nisso, pelo contrário. A fiscalização está cumprindo o seu papel, ela colocou a F+PAR, colocou o dono das empresas que era o sócio responsável pelas B, pela C, como seu responsável solidário, e encontrou também vários indícios, como nós apresentamos, de que a autuada, da Kimberly Clark, como outras, estão envolvidas na fraude. Então, não se trata de terrorismo, não, se trata de trabalho percuciente, trabalho muito bem feito pelo fisco. E o doutor Rubens, com todo respeito, tem uma opinião diferente, ó, sem problema nenhum, mas não se trata de terrorismo, não. Eu defendo completamente o trabalho da fiscalização e acho que é esse o nosso trabalho, é fazer o que nós entendemos pela cobrança do imposto. O contribuinte tem o direito, como fez aqui, de se sentir injustiçado e entrar com a sua defesa. Então, é assim que é o jogo. Não é nada de terrorismo, não, com todo respeito, doutor Rubens. Operação foi muito bem feita do novo fiscal. Errou só a mira, né? Em vez de autuar quem fez, autuou quem não fez. Essa é a questão, né? No entender da fiscalização, não, no meu, não, no doutor Flávio, não, doutor Ah, tá certo. Rubens, sim. E outros autos inúmeros foram mantidos, né, com relação à Operação Catarse. E alguns foram cancelados, existem visões para os dois lados. Mas aí, terrorismo, com todo respeito, eu não concordo que tenha havido, não. Podemos encerrar aqui o julgamento, né? Melhor. É, a gente ainda tem mais um, né? Um caso para julgar hoje. Eu sou relatora, então, doutor Silva, doutor Gabriel, esse foi o resultado anunciado do caso. Tá bom. Posso só fazer um registro? Não, vou polemizar, eu juro. É, agradeço muito o julgamento. O resultado a gente nunca consegue prever. A gente faz o nosso melhor, assim como o doutor Pedro faz. Compartilho o elogio do doutor Pedro, muito combativo, que provoca na gente a vontade de ser combativo também, né? Mas obrigado pelo julgamento, pela profundidade do julgamento. É isso que o nosso contribuinte espera, independentemente do resultado. Mas agradeço a profundidade do julgamento. Ganhamos casos, perdemos casos, faz parte. Mas a Câmara é exemplar. Muito obrigado. Realmente foi bem debatido o caso, né? Então, doutor Flávio está aí com levantado, quer falar alguma coisa? É Já. só que, na verdade, como o doutor tinha falado, não é questão de terrorismo, não, é questão probatória, né, no meu entendimento aqui, que teve, no mesmo dia da sessão, teve um outro que eu acompanhei sem problema do doutor Rubens, nesse eu entendi que as provas são um pouquinho diferentes e dão aso a incluir o contribuinte aqui no processo. Mas acho que é isso, a divergência é interessante, como colocou o doutor Silvio. Sim, o debate realmente foi bastante debatido e esse aí é anunciado o resultado. Então, já encerramos esse julgamento e vamos passar ao próximo. Bom dia, doutor Silva. Bom dia, boa sessão, Bom até a dia, próxima. obrigado a todos. Já temos mais um caso, então agora vamos passar para o auto de infração, é o 4146461, Fábio Luiz Silva. Eu sou a relatora. Esse é um caso de ITCMD. Não temos mais advogados presentes, né? Não tem sustentação oral. Então, o relato aqui do caso. Então, é o recurso do contribuinte e seu solidário, Luiz Antônio da Silva. A infração é falta de pagamento do ITCMD. Calculado a alíquota de 4%, no caso, o montante devido, né, aqui na descrição da infração, é o recebimento a título de doação de cotas do capital social da empresa a Artus Investimentos e Participações. Tá? A autuada
o autuado, né? Quer dizer, teve uma decisão da 8ª Câmara Julgadora que anulou a primeira decisão da primeira instância, entendendo que houve falta de análise de questão relevante, aí veio a nova decisão, decisão monocrática, essa agora que nós estamos julgando, né? Então, nesse recurso ordinário, o autuado e o solidário, eles é um recurso só, né? É junto. Então, que a doação teria ocorrido, esse é aí um dos pontos principais, né? A data que teria ocorrido em dezembro de 2016, que foi a alteração contratual, que não teria sido considerado. Então, o valor não poderia ter sido considerado o valor de dezembro de 2017, né? Que foi da autuação que cobrou essa diferença, porque houve um pagamento do imposto, tá? Está sendo cobrada agora essa diferença. Então, o que foi o registro da JUSCESP em março de 2017. Então, essa é aí a questão principal, né? Dessa data do registro da JUSCESP, qual seria o valor atribuído para o cálculo do ITCMD. Então, eles dizem que a empresa teria crescido significativamente nos últimos anos, que não foi, então, por isso, não deveria ter sido considerada essa diferença de cotas e, portanto, a diferença do ITCMD recolhido. E, subsidiariamente, aponta, né, pede, né, que o imposto seja calculado pela data do fato gerador, que foi em março de 2017. Mas o pedido principal é manter o período de dezembro de 2016, né, quando a autuação pegou o valor de março de 2017, né? Então, essa é a diferença. 2016 foi o que eles consideram para doação, foi o cálculo do ITCMD. 2017, que foi o valor que a fiscalização entendeu, né? E autuou. E março de 2017, que foi o valor do registro na JUSCESP. O meu entendimento, aqui citando os argumentos da representação fiscal, da fiscalização, os argumentos do contribuinte, é que o valor é o do registro na JUSCESP. Eu conheci parcialmente, né, com esse pedido subsidiário, que eu entendo que seria o valor do efetivo registro. Então, o que eu cito aqui, os artigos, o artigo 9º da Lei 10.705, o artigo 14, 15, o artigo esse 9º é relativo à base de cálculo, né? Qual é a base de cálculo do imposto e qual é o momento, né, da incidência do ITCMD. Né? Então, da base de cálculo, citando o artigo 9º, o parágrafo 1º, diz que a lei considera o valor venal, o valor de mercado, ou do bem, né, ou direito da abertura da sucessão, ou da realização do ato, ou do contrato de doação. O parágrafo 3º do artigo 14 diz, com relação à ação, né, ações e cotas, do capital social, quando não for objeto de negociação, ou não tiver sido negociado 180 dias, o valor patrimonial. Né? Então, essa é toda a discussão. Né? E a data, então, o artigo 15, o valor da base de cálculo considerado na data da abertura da sucessão, do contrato de doação, e aí eu entendo que seria a data do contrato de doação, mas não a data da assinatura, mas sim a data do registro na JUSCESP. Então, eu entendi nesse sentido, né? Aí, finalizando aqui o voto, verificando que dos autos consta, entendo com parcial razão o autuado, no sentido de que o valor da base de cálculo do imposto é o valor da doação na data da sua ocorrência, considerando a doação que ocorreu efetivamente com o ato formal do registro na JUSCESP em março de 2017, né?
Então, eu concordo com a representação fiscal de que a data da doação é a data do registro da JUCESP, né? Mas eu divirjo em parte da representação, porque eu entendo que o valor patrimonial não pode ser o de dezembro de 2017, mas sim o de março de 2017, né? Então, os atos de integralização do capital social da empresa somente foram registrados na JUCESP em 24/3. Então, nesse sentido, eu concordo, né, com a representação. E, assim, a tributação deve recair sobre o valor real das cotas transmitidas pela doação. E aí cito a declaração que foi pago o ITCMD antes do registro da integralização. Então, ele informa, né, o valor de dezembro, mas nesse sentido eu não concordo que seria o valor de dezembro de 2016, como sustenta o autuado, né, mais março de 2017. Então, eu digo, nesses termos, considerando a efetiva data do registro da doação na JUCESP em março de 2017, entendo que o valor das cotas sociais deve ser o da data mencionada, data da ocorrência do fato gerador, e não dezembro de 2016, antes da integralização do capital social. Portanto, o valor da base de cálculo deve ser considerado o valor de março de 2017, já com as cotas integralizadas que correspondem ao montante doado. Então, nesse sentido, acolho o pedido subsidiário do contribuinte, considerando a base de cálculo, o valor do patrimônio líquido do registro na JUCESP. E deve, então, portanto, ser feito o recálculo do tributo devido, utilizando-se como base de cálculo o valor do patrimônio líquido apresentado, e aqui eu incluí o DOC 9 da defesa, as folhas 182, que foi juntado na defesa, que é o balancete analítico da empresa Artus Investimentos. A multa está de acordo com a legislação. Então, diante do exposto, conheço do presente recurso do contribuinte solidário e dou parcial provimento. Então, este é o voto, senhores, fico à disposição. Procurei explicar aqui, né, porque tem aí essa questão aqui, concedida aqui para representante Pedro. Obrigado, senhora presidente. Eu vou só colocar uma manifestação rápida, aí eu passo a leitura. Claro. Não sei se ficou claro aí para todos, eu procurei resumir, mas explicando, né, essa questão aí principal. Bom, já está registrado aí, os senhores podem acompanhar comigo. Então, com todo respeito ao voto da ilustre juíza relatora, entendemos que a base de cálculo utilizada para cálculo do ITCMD está correta. Inicialmente, incontroverso nos autos que houve doação de cotas patrimoniais da empresa Artus, datada de 15/12/2016, mas somente registrada no órgão competente em 14/março/2017. Assim, o valor da cota informado ao FIT... 24, né, Pedro? Desculpe. Está escrito 24 aqui no seu... Isso, desculpe. 24/março/2017 e a data da doação é 15/12/2016. É isso mesmo. Certo. Assim, o valor da cota informada ao fisco na declaração de doação de 2016 não contemplou o aumento do capital social ocorrido anteriormente à doação. Faz-se necessário, portanto, adotar-se o próximo demonstrativo contábil que continha as informações relativas ao capital social integralizado, balanço patrimonial do exercício 2017. E assim obteve-se a correta apuração do montante doado, ou seja, o valor patrimonial da participação societária, conforme dispõe o parágrafo 1º do artigo 15 da 10.705/2000. Assim, em que pese a alegação de prejuízo aos recorrentes, em razão da utilização dos valores informados no balanço patrimonial de 2017, ao invés dos valores à época do registro dos atos da JUCESP, nossas contrarrazões às folhas tais bem fundamentou o acerto da base de cálculo acertada. Nós escrevemos o seguinte: cabe ser dito que os balancetes analíticos carreados aos autos, às folhas tais, isoladamente, ou seja, desguarnecidos dos necessários documentos legais que comprovem as informações neles constantes, não podem ser aceitos como elementos de prova, aptos a comprovar os prejuízos alegados,
pois são meros demonstrativos auxiliares, elaborados pelos próprios recorrentes após as notificações referentes ao presente lançamento, com o nítido intuito de tentar elidir crédito tributário regularmente constituído. Como se não bastasse isso, conforme chama a atenção o fiscal autuante às folhas tais, os demonstrativos apresentados também não observam os requisitos extrínsecos para serem aceitos como elementos de prova nos autos. Então, fala o autor do feito. Ressaltamos, no caso do pedido 5, que é essa para mudar a base de cálculo, que o uso de balancete analítico referente à data do registro da alteração contratual é descabido pelo fato de não se tratar de demonstrativo contábil regular produzido em obediência à legislação empresarial e tributária, assim de demonstrativo auxiliar com intuito gerencial, o qual somente poderia ser acolhido conforme a legislação do imposto abaixo reproduzida após determinação judicial e elaboração por perito contábil. Complementa esse raciocínio o fato de que o balancete apresentado somente foi produzido em data recente, 17/12/2021, fato que depõe contra a sua suposta fidedignidade. Ainda que, em tese, houvesse legalidade na utilização do balancete analítico apresentado, veremos que o documento não preenche os requisitos previstos na Norma Brasileira de Contabilidade, NBC tal, emitida pelo Conselho Federal de Contabilidade, que trata da elaboração desta demonstração contábil. Em primeiro lugar, segundo o item 2 da Norma Brasileira Contábil, trata-se de demonstração contábil eminentemente gerencial. Os dados nela contidos devem ser correlacionados com o fim a que a demonstração se destine e o resumo do balancete indica somente ativo e passivo da empresa, deixando de indicar exatamente a informação relevante, que é o valor do patrimônio líquido. E, em especial, por deixar de atender o item 4 da citada NBC, que determina de identificação, qualificação e assinatura do contador responsável para que a demonstração possa ser usada em fins externos à sociedade. Então, sendo assim, de acordo com o previsto no artigo 418 do Código de Processo Civil, uma vez tais documentos também não se revestem dos requisitos exigidos legalmente, não podem ser aceitos como elementos de prova a favor dos contribuintes. Então, isto posto, somos pelo não provimento do recurso ordinário. Este é o nosso parecer, senhor presidente. Obrigado. Obrigada, Pedro. Agradeço aí essa sua manifestação bem esclarecedora também, né? O caso é, eu quis colocar todos esses detalhes das datas, né? Porque eu fiquei também um pouco pensando, né, na dúvida, tanto que eu demorei um pouco até liberar o voto, porque... Mas eu, assim, mesmo assim eu vou manter, sabe? Porque eu acho que a data seria a data de março mesmo, né? Então, como a gente vai avaliar o valor naquela data, né? Então, é nesse sentido. E aí eu vi esse documento e acho que é o documento que a gente pode considerar, né? Que deve considerar, porque senão nós temos o valor do patrimônio em dezembro, que já seria outro aspecto temporal, né? Outra data de fato gerador. E a data do fato gerador, para mim, é o do registro mesmo. Então, é a forma que a gente, né, tem nos autos o elemento que deve ser utilizado. É isso, mas eu coloco aí para ouvir os colegas dentro dessa do caso. Então, tinha uma diferença entre o valor supostamente da data da ocorrência da doação, né, que era de março de 2017, e o fisco usou um valor do final de 2017, do balanço final de 2017, né? É esse o ponto, né? Esse é o ponto. E aí não tem como você... O contribuinte até pede. Ele pede o seguinte, olha, tem que ser utilizado 2016. Subsidiariamente, se vocês não aceitarem, que se aceite março de 2017, o valor do patrimônio de março de 2017. E ele apresenta uma série de elementos que, segundo a fiscalização, que é o que a gente trouxe na nossa manifestação, não são fidedignos, não podem ser utilizados para determinar o valor do patrimônio líquido em março de 2017. Então, o único valor que o fisco tem, razoável, e que pode ser aplicado segundo a legislação, é do balanço patrimonial do final de 2017, onde ele consegue determinar de forma clara qual é o patrimônio líquido da empresa. Então, por isso que ele utilizou essa base de cálculo. É.
Eu concordei com a representação fiscal de que não é o valor de dezembro de 2016, né? Porque o registro foi em 2017, mas foi em março. Então, essa é a questão, né? A questão da data e qual o valor daquela data. Eu acompanho a Rosário, porque não dá para a gente falar que a doação de março tem como base dezembro, né? É um descasamento muito grande entre critério quantitativo e temporal, né? Um fato havido em março pode ter como base de cálculo o valor de dezembro, né? Esse é o ponto. Primeiro, assim, para mim foi essa tese, né? A tese quer dizer aspecto jurídico, sem olhar os fatos. Aí depois, quando a gente vai no fato, qual é o documento, né? É aquele que está nos autos, que é das folhas 182, que é o balancete analítico, né? Então, aí que não tem fim de dignidade, né? Aí é que está o ponto. Então, mas se não tem fidelidade, eu acho que a minha fiscalização ver se há algum meio de apurar o valor por outras vias e eventualmente arbitrar. Mas com relação a valores de março, não pegando dezembro, né? Eu fui na lei aqui. É o artigo 15, né, Pedrão? É o artigo 15. A base de cálculo é considerada na data da abertura da sucessão do contrato de doação ou da avaliação, devendo ser atualizado monetariamente a partir do dia seguinte, segundo a variação da oferta, até a data do pagamento do imposto. Qual que é o próximo balancete aqui? O Pedro, não estou vendo aqui na lei. Então, o balancete que ele apresentou seria de março de 2017. Né? Não, eu sei, eu falo assim, que autoriza o fisco a usar o fechamento então, seguinte do período. Utilizou o balanço patrimonial que a empresa emitiu em 2017, né? Final de 2017. Então, tem assim, por exemplo, o que o fisco usou não está correto, mas é o que tem. E o que o cara apresentou, o fisco fala, olha, não é fidedigno, não tem prova. Não dá para considerar, isso. É isso aí. Na verdade, nenhum dos dois está... Tá muito certo, né? Assim, matematicamente falando. É a data de março, né? Isso agora, como atribuir ao valor de março? Para isso tem fiscalização, para isso tem os métodos de arbitramento, quantificação, né? Então, eu concordo com a presidente, que eu acho que a data é essa mesmo, mas também tem essa questão que o doutor Pedro colocou, que talvez não tenha a fidedignidade do documento. Se for convertido em diligência para que a presente com esses requisitos, são requisitos formais, né? É tal documento com esses requisitos formais, e para vista para fiscalização, acho que isso é suprido facilmente. Não sei se for convertido em diligência para autuada apresentar esse mesmo documento com esses requisitos formais, né? Que o Pedro está falando que ele não possui, assinado para o contador, esse tipo de coisa. Sabe, você necessita de alguma documentação de suporte e o fisco vai ver isso mais presta. Realmente, se a Câmara entender, né, porque é o que tem nos autos, né, foi difícil um pouco nesse ponto, eu cheguei a uma conclusão da data, agora qual o valor pediu recálculo, mas eu fiquei na dúvida na parte dispositiva, inclusive, né, então, pensei até na diligência, mas qual seria essa diligência? Seria para autuada, então aí eu mantive pelo parcial, mas eu acho... No sentido do que o Pedro falou, a autuada apresentar esse documento com essas requisitos formais aí, que o Pedro perguntou, foi esses requisitos formais para aí. Que, autuada, né? Falta uma assinatura de um contador habilitado, esse tipo de coisa, sabe? Mas eu imagino... Mas é só isso o problema? Do documento, falta de assinatura? Acho que o Pedro pode falar. São documentos unilaterais produzidos por ele, né? Mas sempre balanço unilateral. Não tem diferente. Mas então, aí que tá. Tem que ter alguma formalidade legal. Então, o doutor Flávio foi bem feliz, porque, por exemplo... Quem faz é o contador, ele assina. Que da forma como está, eu acho que, por exemplo, sei lá, vamos supor, o autor do feito arbitra um valor.
E ele arbitra e fica por isso mesmo. Ninguém vai falar nada O sobre isso. balanço tem Então, que ser acho que feito seria. com base nas demonstrações financeiras, com base em DRE. Você tem vários instrumentos contábeis. É tipo, é mais ou menos, mal comparando, seria o SPED, onde o contribuidor faz a apuração, ele declara na GIA. Então, a GIA é o ato constitutivo, né, do crédito tributário, mas ele tem instrumentalizações atrás, onde é possível fazer a averiguação. Então, o balanço ele é o fechamento de ativo, passivo e patrimônio líquido, que tem base em receita e despesa apurada em DRE e outras declarações. Não sei, talvez baixar a diligência para que Conversão de língua. o contribuinte traga o balanço acompanhado Então, mas aí das que tá. demonstrações. Não sei. O doutor Adolfo está certíssimo, mas como é que você vai fazer esse tipo de coisa relativo a um dia, um determinado dia do ano? Não, Dia é para ser 27 de o março de balancete 2000. de março, ele É de tem. janeiro a março, é. Entendeu? Então, O precisaria corpo está apresentar dados lá. mais confiáveis, né? Balanço é sempre do exercício. Balancete você pode fracionar por período, entendeu? Então, ele tem que É seguir a o legislação, né? Porque senão, e outra, foi o que o Antônio Feito na falou. Ele verdade. apresenta em 2021 um balancete de 2017, do jeito que ele quiser, de produção unilateral. Aí não dá para confiar, né? Então É o teria que que ter tem a no forma saldo. revestida das formalidades legais, senão a gente não pode aceitar. O que a gente pode pegar, talvez, aqui de como critério é o seguinte: porque tudo isso, todos esses documentos, ele envia para a Receita Federal no módulo do SPED, que é o ECD, que é a Instrução Contábil Digital. Lá ele envia. E a ECD sempre baixa com a ICF, que é a Declaração de Imposto de Renda, né? Que tem que casar. Talvez pedir para o contribuinte juntar. A certificação de que esse balanço foi transmitido à Receita Federal, juntar a ECF, que tem que ser um espelho da ECD, e pedir para o fiscal nosso aqui do Estado de São Paulo fazer um baixo e ver se confere. Perfeito, mas qual é a periodicidade em que ele entrega isso aí? É Aí, mensal? não, a ECD é sempre anual, sempre do exercício. Então, em junho ou julho de 2018, ele entregou 2017. E a ICF também. Então, mas dá para fazer por ano, entendeu? Mas esse é Por o valor que mês. já tem, não é? O que o Não, fisco deu mas a gente do consegue fazer. balanço de 2017. Então, é que eu não vi como é que está esse balanço. Tá? Se é um Word que o contador assinou ou se é um arquivo Não, transmitido. o fisco usou o balanço de 2017. O contribuinte fala, não, eu quero o valor de março, não de dezembro. Então, você tem como explodir por mês, né? Fazer um Tem um balanço. balancete analítico de folhas 182, É. que é o que eles apresentaram, né? Mas a gente pode pedir essa confirmação, essa regularização, vamos dizer assim. Eu Qual que é a até vou folha? fazer aqui uma manifestação. 182. É, É, foi apresentar algum o que eu documento fiz. formal, né? Acho que para mim falta só a assinatura do contador e esse balanço para mim é válido. Entendeu? Eu acompanho a relatora, mas como tem esse problema que o Pedro colocou e para mim é real, falta talvez a assinatura de alguém que possa assinar esse balanço aí. Estou até colocando como conversão em diligência, estou fazendo aqui uma pequena alteração. Eu acho que seria esse documento, é o que está, né? Que a gente localiza lá nos autos, mas eu acho que a conversão do julgamento em diligência é válida, então é, né, uma confirmação. Então, eu estou até aqui fazendo uma alteração no voto. É, acho que o doutor Bergamini pode usar, pode auxiliar aí na melhor É redação qual o que a possível, né? gente vai pedir, na verdade, né? Exatamente. Porque a Ah, confirmação não. é o 182, está nesse sentido, acolhe o pedido subsidiário do contribuinte, considerando o valor da base de cálculo, patrimônio líquido. Quer dizer, isso a gente já concorda que é o valor de março, né? Assim, pelo menos essa já é a minha, senão eu nem converto em diligência, porque eu já, Olha, assim, nesse sentido. Eu esse, mudo. o balancete aqui da folha 8.2, que é o de março, né? De março até Já março, tinha. referindo conforme que se e com a Janeiro a diligência. março. É, o
Mas só que realmente é algo que ele fez lá, né? No É. computador dele. E Então, fez em 20, 2021, né? posso botar converto julgamento em diligência. Mas aquilo que eu, é de qualquer um, vai ser o que ele fez. É ele que faz esse Não, documento. se o contador Que... assinar, pelo menos a gente. Não sei, o. Vamos ser assertivos. O que vai mudar? Vai assinar. Não é isso que eu, pelo que eu entendi, não é isso que o Pedro está querendo saber, se está assinado ou não, né? Não, tem mais formalidades, exatamente. Não pode ele fazer, ele sentar no Word e falar, oh, era tanto valor. Não, o doutor Bergamini demonstrou um bom conhecimento a respeito do fato. Se ele tem uma certa periodicidade em que ele apresenta esses dados certificados à Receita Federal, que se pegue o dado transmitido à Receita Federal mais próximo da data de 23, 27 do 3 do 2017. Entendeu? Aí a gente aceita, mas alguma coisa certificado, né? Eu posso pedir isso? Quer que eu faça o voto já pedindo o detalhamento? Isso, por favor, eu agradeceria. Então você pede. Peço, peço. Tá, então eu vou manter aqui recurso conhecido e parcialmente provido. Tá, eu acolho o pedido subsidiário, e me refiro ao documento de folhas 182 para o recálculo. Então, eu paro aí. Questão antecedente. Conhecido, não provido. Então, ficou conhecido e parcialmente provido como lido voto, tá? Maravilha. A manifestação do Pedro está aqui, à vista. Concedida, então. Então, esse caso sai vista, doutor Bergamini, Fábio Luiz Silva. É. Então podemos encerrar esse caso, encerrando o julgamento. Eu achei esse caso até interessante, mas assim, o documento é o que tem, né? Isso. Eu achei que dá para aproveitar, mas também uma confirmação, mais alguma exigência válida, né? Né. Então é isso. Mais alguém quer se manifestar? Rubens também quer vista desse? Não, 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 não. Eu sou leigo nisso daí. Tá O bom. doutor Bergamini vai nos assessorar muito melhor aí. Eu não sei como, né, também. Eu não sei, não saberia o que pedir, né, para ele. Que pedir, né? Mas como tem esse documento, eu acho até que é válido, mas sempre, né? A confirmação e mais elementos. É porque é um caso estranho, porque assim, o valor usado pelo fisco é manifestamente incorreto, porque tem uma, né? É. Mas agora o que ele apresentou, a gente diz, olha, você fez aí num papel do pão e apresentou aí pra gente, também não dá, né? Então, papel do pão, sim, modo de falar, né? É, mas nem tanto, é como você diz, papel do pão é bem, bem papel de pão, mas. Rosário é muito engraçado. Bem qualidade, Não, nem tanto assim, papel do pão. né? Bem. Então, tá bom, gente. Então, encerrando aqui esse caso também. Todos encerrados. Encerrando a sessão de julgamento. Até que foi extensa a nossa sessão hoje. Foram só quatro processos. Pois Então, foi. todos encerrados, né? Hoje. Muitos debates, mas é bom, né? Bom sinal, né? De que a Câmara. Oswaldo, então podemos encerrar aqui nossa gravação. É que nós temos um representante combativo aqui, né?
É verdade. Ele.